Em 3, 2, 1. Fala, seus apologeta de meia-tigela. Eu sou o João Marcon, Eu sou o João Arruda. E esse é o MJCast. MJCast. De... Mais um. Com uma cara diferente hoje em tá de... um... dia. É. Aquele soquinho famigerado. Soquinho. Sei que Parece sai... que nós tá longe, mas nós mas tá perto, <laughs> Você que tá assistindo aí, é que nós estamos sem a nossa geral hoje, mas nós estamos com a câmerazinha fechada em cada um. É. Então você vai ver. Parece assim. é? Eu não parei pra pensar como é que vai ficar no vídeo? Vai ficar um do lado do outro assim, é, não. não, vai ser um de cada vez. Jô. Aqui, ó. Nossa, nossa, o fio já tá ferrado. Ah, nossa editora. Câmara no dedo do menino. <laughs> Cheio de calo. E esse aqui é o 62 º episódio, se que não isso, me falha a memória. 62, Gil. Nossa. Caramba, mano. Aí Deus, tá abençoando tá nós. Abençoando, hein? E a gente tá e no... falando em abençoar. Tem muita coisa que a gente vai tem falar uma de coisa que Você vai falar hoje. na sequência aqui que eu só vou falar. Vocês estão vendo que a gente está num lugar diferente, né? Quem estava uhum. assistindo né, os episódios na sequência, pô, que lugar que, que é. esses Quem não tá tão? vendo, vai no Ofitalmo. Vai gente. no Ofitalmo. Você está no Spotify, a gente tem um canal no YouTube. Já vai lá e se inscreve no canal, né? Para acompanhar a gente também com vídeo. Não só ficar ouvindo nossa voz, que claro, é Claro, porque né, a gente é muito. Aveludado. aveludado. Mas a, o rosto é muito Mas mais bonito. O rosto lindo é muito a mais a a bonito, voz. só que vigia todo mundo comprometido aqui, né? <laughs> então, galera, é o seguinte: a gente está no <risos> nosso <risos> estúdio, nosso estúdio 2 do MJQS, é vamos isso, falar assim. Um estúdio patrocinado. Pela Logos Decor E o episódio de hoje é especialmente também Todo apoiado, patrocinado pela Logos Decor Tanto... Uma palma de salmas pra Logos Vamos lá. Decor Aê moleque tanto a parte de decoração, estúdio, alimentação. A pizza. Vai ter um patrocínio que, aliás, diferenciado. A gente já uns 50 minutos, o homem não trouxe, é ainda. É verdade, não chegou, mas vai chegar. <laughs> mas aproveitar, né, Dio, agradecer também ao Netinho, nosso o parceiro netinho, do claro, Gente Boa, sempre. que patrocina todos os episódios, tá patrocinando os PGs que voltaram uhum. a todo vapor. Vamos falar também no final aqui. É que hoje, hoje como é uma temática especial de um lançamento, né, de uma, da inauguração. Da loja física da Logos Decor, então a gente fez a, um especial, um aqui especial aqui. com esse estúdio aqui. Mas o Netinho tá, vai Sim. continuar nos apoiando. Com certeza. E assim, é o cara, né? Tamo então, junto. se você viu o que tá diferente aqui, esse cimento queimado atrás do Jão aí, que você viu já que tá bonito, esse é. quadro aqui atrás de mim. Então, o João vai falar para vocês um pouquinho, um pouquinho não, vai aprofundar é. por que nós estamos fazendo um especial hoje logos Decor. Fala aí, Big, pra galera. Gente, o seguinte, a gente, tinha, a gente tem ainda né, a empresa Sign Logos Comunicação Visual, para você que quer decorar a sua empresa. Sempre fala isso. Quem quer decorar a sua empresa, vai na Sign Logos. Verdade. Quem quer decorar a sua casa, vai na Logos Decor. E a Sign Logos, ela é juntamente com a Dona Mara, que cedeu, que é uma das pessoas que cedeu o espaço aqui. Então é, é, é a Sign Logos e a Logos Decor é eu, Alessandra Marcon, Giovana Marcon e. Dona Maria Lúcia, que não é Marcon, é Ferreira, né? Eita. Mas é minha querida mãe. <laughs> e, e ela. E será? A... Será? Meu Deus. Ou será? E... Que... <laughs> e da Sign Logos aí, saiu então essa ideia antiga da minha mãe de fazer, de produzir papel de parede e decoração. No início era só papel de parede. E daí, é, muito. Ah, mas faz uns 10 anos que ela pensava sobre isso. E agora, né? A gente com o nosso vigor de juventude. Né, que tá com a perna toda atrofiada. É já, vigor mas não sei onde, né? <laughs> eu subi na balança, esse dia deu lá dos 300 quilos e <laughs> é a idade é 85 anos a idade, é aquela de biopedança. Eu falei, meu amigo, para abandonar que já é. era. <laughs> Enfim, então a gente saiu... O seguro da... de vida sai caro, <laughs> o hein, seguro de a vida... A Onimed nem cobre mais <laughs> o É Não. Propaganda de outra, outra Perdão, empresa me aqui, de, eu, pelo amor não, de não Deus. Não, mas não é do ramo, não é não concorrente. Não é do ramo, não é do ramo. É... Quebrou você vocês estavam falando que saiu desse ramo de decoração de isso, empresa e foi para logos decor. Isso, né? que é a decoração de empresa, no caso, é fachada, é adesivagem E tinha esse sonho, então, a gente fazia plotagem de ônibus, essas coisas, a gente ainda faz, né? Então a gente abriu essa ramificação, que é a Logos Decor. E hoje, quarta-feira, dia 1 de março. É, Márcio. Ô, <laughs> oh, Márcio! Não, <laughs> oh, Márcio, dia 1 de seu mês, né? dia do época bíblica, né? No mês <laughs> 1 de Júpiter. Mês <laughs> um de Júpiter. <laughs> Enfim, não dá, não dá, é muito Ué. déficit. É, onde eu parei? 1 um de março, um então de março. hoje <laughs> parei em hoje. E hoje mesmo. <laughs> a gente vai fazer então a inauguração. Porque, assim, a gente tá quatro. A gente já tá um ano com esse projeto, quatro meses vendendo dentro do e-commerce. Um e-commerce completo. Tem mais de 2.500 opções de produtos dentro do nosso e-commerce. Então, assim, muita coisa, incluindo o quadro que está atrás de você. O painel fotográfico ou papel de parede, tem os dois é, que você pode escolher lá. Painel fotográfico é uma imagem inteira que precisa ser encaixado e papel de parede é aquela repetição padrão que todo mundo conhece. A gente também faz letras 3D, que nós não temos nenhuma aqui. Eu vou. Abaixar meu celular aqui que tá. Tá, pare... que... tá já... caindo você umas é... gotinhas. Será que é cliente? É cliente, hein? Ei, meu é, Deus, Deus. é rápido. Então demais. você entregou a rapadura, hein, Gil? Se você achou que isso, esse fundo atrás do João era cimento queimado com tinta. Foi concluído com sucesso a missão de vocês. É, Mas aí. é um papel de parede, papel então... Papel de parede. Muito porque realista, né, É muito gente? realista porque é feito na Logs Decor. E tem com textura também, pra quem quer, né? Tem com textura. Textura de cimento, mano. Não dá para diferenciar. Sério mesmo, não é brincadeira, não. Só que não é você... mentira, viu? É só uma outra versão, porque mentira é pecado. É. é. E, a, e, o, a <laughs> e a vantagem uhum. é que você não faz sujeira nenhuma, né, velho? Não tem. Você, até o papel de parede é mais, você faz mais sujeira, porque você pega a cola, você passa no. No, no, no lugar, daí você tem que ficar colando. Então, esse é um papel de parede autocolante, que no caso é o adesivo, Legal. Que, é, que é junto com as, com as máquinas que a gente faz já, as pilotagens de ônibus, que é de altíssima qualidade. A gente também tá fazendo agora, comprando uma de alta resolução para fazer os papéis de parede. Então, a grande questão de hoje é que a hoje. A novidade, né? A novidade é que hoje é a inauguração. Da Logos Decor no físico, tá? É, já era um projeto nosso de fazer é, quadros consignados com empresas. Então, pra deixar em todo lugar que tem decoração em Londrina, a gente queria deixar os quadros é, expostos no, exposto num tipo de, de, gô, de gôndola. Gôndola. <laughs> gang Eu não vim de Goiabá pra Ginguim <laughs> <laughs> Gongu. <laughs> eu vim pra Machil gong... <laughs> e, e daí a, a gente, assim, né? Por mais que a gente se esforce, mano. É, Deus abre as portas pra gente e abriu as portas para a gente estar dentro do Shopping Boulevard. Isso aí, senhora senhor e senhores. Onde Tô. era a PoliShopping. Então, hoje, a estreia das 10 da manhã até as 10 da noite, horário de funcionamento do, do shopping. Eu estarei lá para essa inauguração dentro da BM Móveis, que é essa uma empresa de imóveis aqui de Londrina que tá crescendo para caramba, que tem os móveis maravilhosos. A gente vai estar lá dentro. E é, eu, eu acredito que, se Deus quiser, vamos estar em, dentro de várias outras empresas no futuro também. Vendendo nossos quadros, mas se você tem aquela preguiçinha marota, um grande preguiçoso, primeiro se converta <laughs> e depois você pode entrar no nosso e-commerce www.logosdecor.com.br e adquirir também os seus produtos. Se você é de Londrina, frete grátis. Se você é de fora de Londrina, frete baratinho. Então. Entre no nosso site e vá hoje. Não perca. Agora o Jil falou que vai ser umas 7 horas o podcast. É, vamos ver quem sabe a gente dá uma adiantadinha. Se né? der uma adiantadinha, vai mais gente, é. né? Vamos ver <laughs> quanto que é logo que vai pagar. para adiantar isso. Pra adiantar. Pra, essa, pra adiantar. a edição, né? Vamos ver. É, o que fios é meio complicadinho, né? <laughs> Mas. É, ele vai bater no 6, é. Vigia, né? Depende vai. do cash, Critica né? Critica a nossa produção aí pra você ver. Ah, <laughs> Grandes produtos. Mas de... outra, também não vai ficar só na quarta-feira. Você claro tá assistindo aqui na quarta-feira, hum, tá tarde, já tô Eita. de pijama, metiu a cirola para dormir, não <laughs> quero mais no bulevar? Vai amanhã, cara. Tem quinta, sexta, final de semana e muito Isso tempo aí. aí, né? Isso aí, lá, lá você vai poder comprar quadros de é, borda infinita, borda convencional, papel de parede. E o 3D, se quiser, você vai só dentro do site. Lá a gente ainda não tá vendendo. Mas espero você amanhã então é das 10 da manhã às 10 da noite, tá bom, galera? Eu vou estar tá lá, vou dar um abraço e um cheiro em cada um de vocês. Mas não fala isso dia, ninguém, vai. Ah, é verdade. Só Acabei vai... de quebrar um negócio. Não, mas vai, vai sim, vai sim, vai sim. Vai lá, vai lá. O Arruda vai dar uma passada lá, se Eita, Deus quiser. Vai ser bom demais. É, ficar uns 30 minutinhos lá. Eu vou ficar uma horinha, dependendo do valor que ele, que ele né, é, tem. Tá. Presença VIP, né? Presença VIP, MJ Cash, presença VIP lá ainda. Claro, claro. Vigia na terra, velho. Então é isso, Gil. Em relação a Logs Decor, gostaria de agradecer o MJ Cash por, tá, por dar essa abertura aqui pra gente. Agradecer o pessoal da mídia, o Vitinho, o Fiuza e o Arthur que deram um trampo aí pra fazer montar nesse estúdio que a gente vai falar aí no final não perca o final gente porque do meio pro final a gente vai falar sobre uma novidade ainda uma outra novidade né específica da aí. MJ Cash sensacional então não perde mas também esse estúdio aqui não vai ser o último episódio que você vai ver aqui no não, canal. Não. Pro, provavelmente aí durante... não vou falar, vou falar é, no final então. É, uns quatro por aí. Depois eu falo três, então. três, quatro, gente não, é. não, re... não vou revelar. E, e o próximo vai ser com convidado, tá? Verdade. Então vai, vai sentar aqui um ser humaninho. Não, porque gente... nós somos ETs. Exatamente. É, esses aqui não é Sabe esses esse balões que tá aparecendo aí? É o Arruda que tá está pendurado. <laughs> <laughs> Cuidado, Estados Unidos, hein, Cuidado. MG. Mas é isso, bola, aí, Gil. Então é isso aí, Então vamos para... Vão, os, os, os nossos segunda... temas o nosso podcast é verdade então fechou galera se você vai decorar a sua casa vai quer comprar dar presente né porque vocês têm quadro pronto Sim. também com figura já Sim. pré estabelecido e dentro do site tem vale de presente também show de bola então e, e ah, só frisar para encerrar a questão da logos decor se você é um cara tipo assim ah quero comprar mas Quero ver no físico, né? Tipo, quero relar no material. A gente falou textura do, do papel de parede. Cara, cola lá no Boulevard. Se você é de Londrina ou região, que você não vai ter erro aí para comprar no site. É, isso é sensacional o que você falou. Que é uma necessidade que as pessoas têm de, uma dificuldade na questão do papel de parede especificamente, é de comprar na internet. Tem gente que não consegue, véio. tipo assim, não sente confiante, acha que vai dar errado. Uhum. Lá vai ter o vendedor que vai ser da bem móveis. A gente deu, deu treinamento para eles. Então eles vão poder te atender, te ajudar a falar a medida, como aplicar e tudo mais. Show de beleza. beleza. É isso aí. É isso fechou? Aí. Fechou. Valeu, Logos Decor, nossa patrocinadora master de hoje. É, daqui a pouco chega a pizza. Eita, vai ser bom demais. E, Tio, <laughs> só que você deu uma saudação no começo do episódio, né? A galera viu aí. Fala você seus apologios de mete gelo E por que, que você falou isso, Gil? Porque a gente está acabando de sair aí da Apolo. 23, né? 23. então A gente fez quatro episódios, meu. Fizemos dessa uma série aqui no MJCat Apolo 23. Com, esse, cara, com referências cara, teológicas e, e esse do ano Brasil. Foi bom demais, né, Gil? Foi. Que né? Na, em 2022 foi bom também. A gente é. conseguiu falar com o Vitor Fontana, que inclusive, deixa eu já pegar um gancho aqui, que eu até uhum. falei com o nosso produto. Vamos falar ou não? É, a gente a, tá atualizando aí, estamos pegando o no tranco no nosso canal de cortes. Uhum. Tem, um, tem um corte nosso com o Vitor Fontana que, cara, começou a viralizar organicamente demais, assim, que, massa, que é sobre a cronologia bíblica. Então, se você quer ver sobre isso, é, a cronologia bíblica e também o um episódio completo com o Vitor Fontana, já vem no nosso canal, tanto de corte quanto no nosso canal aqui que você está agora, que é o de episódios completos, e assiste. E dá uma força no canal de cortes. Vai lá, se inscreve. Se você tá aqui e não se inscreveu no canal de cortes, corre lá para se inscrever, para ajudar a gente. Que a gente vai, se Deus quiser, dar um gás esse ano aí para conseguir colocar cortes de todos os episódios. Porque, às vezes, a galera quer mandar, né? Tipo, num grupo de WhatsApp e tal, e mandar o um episódio completo, às vezes nem todo mundo vai assistir na hora. Sim. Então assistir um cortezinho ali é é mais rápido. Inclusive, a gente também tá com os shorts, né? Sim. Dos episódios da Apolo. E, então... é, e, tipo assim, a maioria, tem gente que não tem paciência de assistir um, um episódio inteiro, mas sim. Querendo ou não, três horas conversando com esse, com esse tipo de gente que nós traz aqui, uhum. esses caras tão estudados, eles soltam umas pérolas. Quando, quando o, o, o Victor Fontana falou do, da cronologia, mano, acabou, eu fiquei, velho. Na hora é mas sabia que ia ser um corte não, Eu falei, velho, né? e ele até pôs no canal dele, né? Pois. Então assim. Se você. Ah, tem dificuldade, não gosta de podcast, demora muito tempo. Nos cortes você vai ver, assim, o supra-sumo do que acontece aqui. Verdade. É, e, e, e não pela gente, que eu arruda são dois orelhas seca, mas o pessoal que vem aqui é, fala umas coisas, assim, umas coisas profundas. Né? É, e, e a gente falou disso justamente pra pegar o gancho, né? Que na última Apolo, é, antes dessa de 2023, a de 2022, a gente conversou só com o Vitor, dos convidados, né? Uhum. E essa a gente conseguiu trazer todo mundo. Então foi muito legal. Sim. Aproveitar pra, pra agradecer a equipe. É, nós, nós fazemos parte né mas agradecer aí a, a equipe toda a equipe da Apolo pastor Cleverson Luizão e todo Sim. mundo citar os dois né porque uhum. são vamos dizer os idealizadores do projeto que fizeram a logística para a gente ter os convidados aqui é, o Tiagão também que acompanhou né o Thiago Lisboa durante um, algumas gravações Sim. lá e tal então agradecer demais vocês que estão assistindo aí dizer que assim se vo vocês sei lá né porque a gente nunca, a gente nunca sabe como tá a cabeça ah, deles, não que tenha acontecido nada, mas se vocês estão. Ah, é difícil. Pensando em. Não desistam desse projeto, porque é extremamente necessário para a igreja. Eu acho assim. Vendo o que eles falaram nesse, nessa polo. Uhum. É, fazendo um paralelo com o passado é, do, que, do que era dito. Não que era ruim, mas é uma revolução que. Do que está sendo dito, assim, uma, uma, abrindo a mente, e não pro liberalismo, Sim. não pro legalismo, mas para uma nova visão. É, para palavra, né? Vamos mas dizer. Mas assim. isso, voltando assim, porque que a palavra realmente diz. Uh -huh. né? Então, assim, a, eu que eu já tinha falado, né? A Fique do, off. Fiquei off. <laughs> a questão do, do Rodolfo Amorim falando sobre a cultura, é, o paralelo do Tassos Licurgo com ciência. religião e ciência, né? E não simplesmente o conflito deles, mas o que a ciência diz e o que isso. isso condiz com o que a Bíblia fala. E... Tivemos também o Vailate falando o sobre o problema o mal, do mal. Que é, que é um que problema realizou, pra nós, é um problema... é seu sonho, né, Dil? Aham. O se você é MJ Caster, Isso. desde o começo aí, vai você sabe que... Vai que... primeiro, depois... <risos> <risos> Mas o João faz um tempão, desde o começo, que é... Será que nós falamos no primeiro episódio? Eu não vou lembrar agora. Mano, não Bom, sei. Talvez falou, hein, velho? Não sei. Não sei. Depois a gente vai Vol... falar desse é. primeiro episódio Vamos aí. Vamos falar né? também. É, falava sobre o problema do mal e a gente teve essa resposta né em um episódio dedicado muito para isso né porque foi o tema que o Carlos Vai veio ministrar aqui na Apollo que foi sobre a problemática do mal né a, e tudo esse, toda essa questão de origem do mal também é Teodiceia, né então foi, é. foi muito massa e para fechar a gente trouxe o Cacau Marx é faltou que... não falei do falou, Rodolfo falou do, do Tássio do, do Rodolfo Cacau, e, do, Cacau e agora... falando sobre o reino invertido que foi né, sensacional o né, Cacau que nossa. assim e, e foi massa, Gil, também que nessa Apollo a gente teve. Acho que os quatro tinham perfis bem diferentes. Nossa. Talvez os mais parecidos eram o Rodolfo e o Cacau. É, o Tassos, desde que ele tomou o choque dele, acho que ele não... Ele, ele continua... <laughs> acelerado. Acelerado. Então ele fala... É, ainda né? mais que ele é nordestino, né? É, tem Grande. aquele sultacão é, brabo. Então fala aceleradão. E muito inteligente, sem profundidade. Muito, muito, muito profunda. E <laughs> pega a nossa profundidade. Pega. E o, o... Nossa, meu. fala pra você, velho. Pra quem viu o Carlos Vailate... É, batalhando, batalha de MCs, é. né? Verdade, no, batalhando no, nos no, programas lá de teologia de, de Defesa da Fé, né? De Isso, com o pastor teológico. César Cavalcante. É. É, mano, não imagina assim. E claro que lá ele também é simpático, mas o homem é simpático demais. Né? Como não, é pode... humildaço, né, mano? mano? Inclusive, no nosso Insta perguntaram, no nosso Reels que a gente soltou com ele, se ele era humilde. Meu mano, Deus, ele Não, é o, não tem nem não palavra. Que todos que foram lá são super humildes. Sim. Mas ele é, O jeitinho dele é. É o é que, é que especial. a gente falou, né? Cada um tem uma característica. É, e né? ele é muito bonzinho. E, mano, nada mais, nada menos aí que, do que um dos tradutores aí, né? Que ajudou a traduzir a NVIDIA. A NVI, então, tá fazendo a revisão da NVI. É, né, não né? só isso, como especialista em, em, hebraico, em hebraico. Velho Testamento. Velho Testamento, mano. Tem o um cara livro, é né? A gente até tá citou no episódio tem com um ele, ele. É Demonologia, Demonologia velho. Ele fez o. Não sei se foi TCC. Não, foi a conclusão de alguma. Do doutorado, ó, acho, acho. É, doutorado que ele fez sobre esse tema, né, mano? Então ele é um cara assim, completaço. Ó o, Interfo ah, o interfone, hein? Pegou a pizza. E aí, a gente foi falar do Cacau, né? Do Cacau, o cacau... É, o, é o. Eu vou falar só da pregação, você fala então sobre vai, o então conteúdo vai. dele. Ele é o, ele é o homem que come pelas beiradas, né, velho? É. Ele vai pregando assim, bem calminho, e daqui a pouco ele solta uma profunda, assim, fica todo mundo. Ele tem umas sacadas muito mais Umas massa. sacadas. Até o Luizão, eu fui embora com ele depois do episódio, ele falou, mano, o Cacau tem umas sacadas que são sensacionais, uhum. né? E no episódio foi assim, mano. Tem um corte com ele, já falando, né? Que tá no nosso Insta Reels e também no nosso shorts aqui no canal. Sobre a questão da igreja, que se Jesus está na igreja, os pecadores são bem-vindos, mano. Nossa. Aquela, a, aquela parte dele foi sensacional. eu acho que os jeito que ele exemplifica as coisas é, dentro. assim, ele pega coisas complicadas que talvez outro pregador falando, a gente fica. Hã? ele pega e traz um contexto tão pessoal que, com uma, um exemplo tão simples que é, é muito bom. É, mano. ele citou, eu não vou, Acho que foi na Apolo no culto. Galera, o eu, Filzeira e eu, o Arthur vão lembrar sobre a questão do estacionamento. Eu acho que foi Dior, na Apollo véio. no último Dior. dia que ele falou sobre justiça, né? A uhum. justiça da segundo Deus, mano, foi sensacional. Top. E ele pregou. deixar de a história aí que o pessoal depois procura, assiste tudo para é, ver. É, Não, vai ter que correr no, nos tem canais. Que no canal. Tem que no canal para é, assistir. Eu né? acho que ainda não saiu, é, no canal da igreja ainda não saiu as palestras por ter sido um evento com inscrição, Privado, né? né? Mas futuramente vai sair. Mas se você ainda não assistiu aos episódios com essa galera que a gente tá falando, já vai aqui no card. Tem, episódio, tem quatro episódios da Apolo pra você assistir nossa série completa. Uhum. Foi sensacional. A gente falou só um pouquinho aqui, né? Do que cada um trocou de ideia com a Sim. gente. Tem muito conteúdo mais Faltou massa. quem? Ao... Não, falamos de todo mundo. Falou do... O Morinho, o Rodolfo ah, ele, citou Morinho. ele, mas Espec eu falou. Especificamente é. sobre a pessoa dele, né? Verdade. Cara, muito gente boa também. Sensacional. Eu, eu particularmente gosto... Não que eu gosto mais dele, né? Nada a ver. Mas eu acompanhava já algumas coisas dele e gostava... Também que ele fez o livro com o Marcos Almeida, mas é Fã do Marcos Almeida, Verdade. gosta muito do Marcos Almeida. Então, essa questão da cultura é uma coisa que eu gosto muito e achei importantíssimo. E então, ele foi um, Eu acho que foi o único que a gente teve é, o tempo de mesa após o episódio, né? Que a gente teve o tempo a comer junto ali. Foi, né? Se eu não me engano, foi. Foi, uma né? Uma outros, assim, é porque assim, né? É, é que, corridaço. É aquela né? loucura, né? É... Luan, você sai, você tira o pregador que lá. Que falou duas horas no, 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 na, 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 na mensagem, no caso, na palestra deles lá. E tira o cara para falar mais duas horas e meia. Então, é. isso depois das 10 já, né? Mas frisar também que todos foram muito solícitos, né? Tipo, ninguém gravou cansado. E bem alimentados. Bem alimentados. <laughs> e gravaram, tipo, de boaça, super humildes. Sim, todos são, Muito são. acessíveis, né, cara? Foi Inclusive, só. trocamos ideia no Insta com todos, todos trocaram ideia com a gente, igual para igual, assim. Foi um privilégio Não enorme. são estrelas, são homens de Deus. De verdade, verdade, a gente tá falando aqui sem, Sim, sem filtro o... mesmo, de Não verdade. Mas nem planejou, na verdade, falar é. isso. É porque a gente sentiu mesmo que. A gente. Ele estava falando com dois caras de. moleque, jo, moleque do Ministério de Jovens, mas é. tratou a gente, assim, como com muita honra. Assim. Foi verdade. verdade demais, e né? e especi espe especificamente do Cacau, ele pregou no domingo de manhã, né? Uhum. E foi muito bom. E essa tem a live. Então, se a galera quiser ir no canal da igreja, a De Londrina. É o Tasso tass também. O Tasso e o Cacau foram os dois que ministraram nos cultos, né? Então é. pregaram mesmo. Então só, tá no só canal da igreja. Aquele negócio, né? Ninguém vai ouvir o que o Cacau falou na Antes sem ter que se inscrever na, na Poli. Então, as coisas assim, sensacionais que eles falaram, que a gente ficou chocado, foi para quem se inscreveu Dei na porta Então, se você não se inscrever, você vai sempre pegar, sempre o chorinho de alguma coisa. Então, galera, se inscreve es porque vale muito a pena, assim. Foi... Não é uma coisa assim, tem pregação que a gente. A gente ouve muita pregação, né, de Então, Sim. tá toda semana ouvindo pregação, inclusive a de domingo do Pablo, não tem como Cara, esquecer não, também. Vamos falar aqui, mano. Mano do céu. Mano, foi que que sensacional, foi aqui, né? velho foi um uma mensagem para na igreja mano foi, foi... eu até mandei para ele em off fazendo uma eu confidência mandei, aqui que eu mandei mensagem para ele tava falando sobre outros assuntos falei mano parabéns deus te abençoe que foi eu acho que foi um marco aí na nossa igreja é, eu falei mano. eu mandei porque isso Que isso, Pablão, que que violência foi, é, foi uma mensagem assim de exortação foi. e de confronto total não foi nada Sim. de massagear ego então foi e é cara, que a gente precisava assim foi. assiste cara ó foi hoje é quarta né para quem para a gente está assistindo vocês estão assistindo esse episódio é, foi no último domingo então Tá fresquinho, né? Uhum. Foi o do último, nosso último culto da família aí, então corre no canal da igreja de Londrina, que tá lá. Top. Tá bom. Então, assim, mensagens que. A, as mensagens do, dos apologetas, da, da, dos, dos pregadores da Apolo, foi de gravar no coração. Foi. Mas não vai gravar no coração se não se inscrever. Então na já Apolo, fica esperto, meu. cara. Daqui a uns dias. Daqui a uns dias não, acho que. É, não, é, é come, final de do ano, na verdade, né? É, Lá pra Dezembro. E ultimamente tá sendo daqui uns daqui dias. Daqui uns porque dias. Porque voa tanto o Os ano dias que... estão sendo abreviados, viu? E, isso, é, isso é um fato, né? É fato mesmo. Isso é um fato. É. E a gente... Eu, eu, eu olhava, eu ouvia isso quando era criança. Como é que o dia vai ser abreviado? Será que a Terra vai rodar mais rápido? Mas é, não é o dia, é a percepção do dia, né? Por tá, causa mano. da tecnologia. Tá voando, mano. Nós já tá estamos voando. em final de fevereiro... Não, 1 de março, velho. Então... É. Não então, sei se é quando. Porque nós era criança voava mesmo, mas eu acho que tá todo mundo reclamando disso. Né? É, eu já vi gente falando que é questão de compromisso, mas eu acho que tá passando rápido. Eu né? acho que é a internet, mano. Cinco minutos no Instagram. Então, você fica já. É, é, um, é, uma hora no Instagram é equivalente a cinco minutos na vida real, mano. Mais ou menos isso. Então, se você tá aí, ó, você tá vendo que o tempo tá passando rápido. Em dezembro, provavelmente vai ser a, vão ser abertas as inscrições para Apolo 2024. Então, cara, quando abrirem as inscrições, já se inscreve. Para você, além de participar da Polo que é uhum. sensacional, rola uns brindes muito massa a galera inscrita, né? Como diz o Felipe Cruz, o Timóteo Keller. O Timóteo Killer, Killer, Keller. Também conhecido como Timothy Keller, né? Então, assim, <laughs> se você quer ganhar os livros aí e participar da Polo né? Que é o principal. É. É, vão ser convidados novos, né? Então, assim, participa. Não deixe não de deixe participar, não fica de fora, porque a gente tem sido muito abençoado, crescido demais, né? Com, com esses convidados. E essa assim, que pensou aqui. em Apolo, pensa em MJ MJCast, então Verdade. se você gosta do cara que vai vir na Apolo, já pensa assim, ele vai estar no MJ Cash Verdade. provavelmente o Luiz o Cleverson que tá dando esse carinho, né fazendo esse agrado pra gente aí tá trazendo os caras pra gente conversar e o Fiuzzi inclusive vai deixar aqui o cardzinho com todos os vídeos que... Da Apolo, né Da Apolo, que falamos em outrora e agora repetirei é, Outrora, <laughs> no mundo, mundo No mundo invertido, a gente já falou tudo Multiverso. isso Multiverso isso aí, foi bom demais, né, foi mano? De bola. Acho foi bola, foi top, foi topzinho. É importante, a, a gente. É, é, os hinos são importantes, a, a, toda a tarefa da igreja é importante, é, as funções, os ministérios, mas a palavra é aquele negócio que. Você não fica. Raramente você fica mastigando um hino a semana inteira, mas a palavra do que o Pablo. É, ministrou, ministrou, pregou. por exemplo, a gente tá. É, é e a, a Bíblia fala, né, que a fé vem pelo ouvir da palavra. É. Então, Exatamente. assim, claro que. Muita gente, eu tenho testemunho da minha família. Meu avô, a conversão dele foi por meio de um hino, né? Deus Sim. usou o coral para cantar e ele foi Sim. convertido. Mas a fé, né? A, o, a fortalecimento a da fé, da a fé. manutenção da fé vem pela palavra, é. então não tem jeito. Então a gente tá esse movimento que nós cremos que, que não vai parar por aqui, né, mas vai continuar só melhorando na nossa igreja de ter esse aprofundamento na palavra, não deixando de lado é. a parte da piedade, né, de, de dons, de caridade, e tudo mais. É, é o combo perfeito né sim porque se a, se a palavra é o fortalecimento da fé uma igreja sem palavra é uma igreja fraca. Né? Inclusive tem, fazendo já a propaganda do shorts é um é. shorts que tem aqui no nosso canal do vailate que ele fala sobre essa questão da, do crente que pode ser erudito e pode ser piedoso ao mesmo tempo, pode ser firme na fé, e Sim. ter o conhecimento da palavra. Então Exatamente. assiste lá, cara. Se você não assistiu o episódio completo, assiste. Se você quer ter um gostinho, vai no Shorts, vai no nosso canal de corte, se inscreve lá que tá top demais. É, não sei se já falei antes ou agora, mas o Shorts é, é... é bom pra quem é preguiçoso aí, que não quer. Preguiçoso não, que não gosta de. É que às vezes o cara três horas ouvindo não, um podcast. Outra, é até pra pegar um costume de ouvir podcast, é. né? Porque é um tipo diferente de vídeo. Uh -huh. Não é aquele vídeo pílula que o cara fala olhando para câmera Sim, e tal. Dá é. é uma conversa, né? Então... E tem até uns que fingem que tá fazendo podcast é. né? vender então, curso, de vender como curso. vender curso. Então você tá aí, tipo, começando <laughs> agora esse tipo de podcast, né? Você é novo aqui no MJcast, já se inscreve no canal, mas vai lá no nosso shorts, nosso canal de cortes que a gente Isso. tá alimentando de novo, né, como a gente e falou. E já vai para dois anos, viu? Cara, o episódio aqui, é. MJcast, não sei. Ah, não sei. dois anos será produção de, acho que não, nem agosto vai fazer dois anos, né? Em, em agosto, agosto foi dois ano. anos já que a gente tá. E, e vamos pro nosso segundo né? no assunto, né, Dil? Já que nós estamos no estúdio novo. um estúdio novo, né? Quem diria, né? É. Pela graça do Senhor, chegamos até mas por, aqui. Mas por quê? Explica, explica pra nós, primeira coisa. É. Antes de falar é, da onde nós saiu pra onde nós chegamos, é. fala. Por que, que nós tá aqui e não no nosso estúdio? Verdade, galera. É o seguinte: a gente tá nos nossos estúdios dois aqui da MJ Cash, tá falando assim, carinhosamente, carinhosamente. falando, é né? o estúdio da Logos Decor, porque tem novidade chegando por aí. A gente não, não vamos revelar totalmente, para deixar um gostinho a galera. Mas a gente já tinha dado um spoiler no, Sim. nos outros e, não, episódios. Você não, é eu que é, o sério. Arruda segurando eu nosso, e eu falando. nosso boca de sabão aqui deu uma spoilers. A boca de sabão profetizou mudanças. Aí, ó. E verdade. mudanças vieram. Receba agora. Receba agora. <laughs> Pá. Tem! Tem, tem! tem. <laughs> e, então assim, a gente vai ter algumas novidades no nosso estúdio do MJ Cash. Vamos falar, tá em obras. Tá em obras. Tá em obras. E não é uma obra, é, destruir. Primeira tudo. coisa, não sei se pode citar nomes aqui, é. mas ia ser só um negocinho que ia é tirar uma madeirinha, é. sei lá, é. né? De repente chegou o nosso querido Pastor Elias, Pastor Elias e o Silvão, Silvão da Massa. Eu... E o Pablo. Não né? podia falar do Silvio? Não Silvio? podia falar dos nomes? Ele não fica podia... só no bastidor? Eita, Dio, agora foi revelado. Mas o Silvão é brabo. Chegou lá, deu uma voadora no Madeirite, não sobrou nada. E vai dar bom demais. E vai dar bom. E agora vai e, ser e, um eu... novo estúdio. E, e vamos frisar também, né? Agradecer o Arthur e o Fiuza. Verdade. Que a gente zoa aqui. O João zoa, né? Que eles não fazem nada atrás das câmeras. <laughs> mas os caras são os que mais trabalham no MJP. O não faz nada, né? Além de, de produzir aqui, né? Áudio, vídeo. Uhum. Os caras estão metendo marreta lá, estão trabalhando na obra durante a semana <laughs> inteira. Tem marcas. Tem marcas. As marcas? Oh. <laughs> as, marcas da, as marcas da fé estão sobre eles. E não é, e não é assim, né? Vamos, ah, vamos tirar um, um paninho daqui uma ah, cortininha. É o o, né? o Fiusa quebrou uma parede de cimento de uns das 30 mil polegadas. <laughs> e foi duro, né? Eu, vi, eu cheguei lá, tava tudo pilhado assim. Falei, mano, o que aconteceu aqui, velho? Era só pra fazer um, um reparozinho, era pra, né? era pra tirar a parede e usar o que já tinha e tal. Ah, não, o pastor Elias. Que é a, a, inclusive, falando do nosso começo, né? É, que a gente. Até falou, acho que no primeiro episódio, que a gente não sabia se é vingar, né? É. Brincando, tomara que vingue. Porque a gente vai começar um projeto, a gente não sabe se vai para frente, né? É. Porque a gente. A gente tem o sonho, né? A vontade. É. Vontade. Mas... Só que, assim, além de ter ido para frente, o apoio desse, desses homens, que, assim, é. sem eles, velho. Sem né? eles. É claro que, assim. É... Esses, Deus... homens, esses homens maravilhosos. Esses homens maravilhosos. <laughs> Mas, assim, Deus que dá o sustento e fortalece a gente em todos os sentidos. E, e ele coloca pessoas na nossa vida para para ser impulsionadores, né? Como Sim. eu sempre friso, o Fiusa foi um cara que no começo do podcast foi um fomentador do projeto que tirou Sim. a gente da, da zona de conforto ali da inércia, né? inércia para começar. Uhum. E sem o apoio da nossa igreja, a gente não conseguiria fazer nada também. Sim. Então, o pastor Elias, o Pablo, que foi um cara assim, é ainda, né? Um cara que ajuda a gente muito, tanto em contato quanto também na, na reforma que a gente tá fazendo. Alecão, que é o nosso líder Sim. de jovens, Felipe Cruz dos adolescentes, toda a equipe da igreja tem trabalhado muito. Pra esse projeto aqui, a gente, tipo assim, nós, eu e o João, somos quem aparece nas câmeras, né? Mas tem uma galera toda trampando, aguentando uns BO, nosso das nossa. coisas que a gente fala também não, no podcast. Não. Editando. Mas assim, graças a Deus a gente tá. tá... Agora com os novos os shorts e tal, tem até aumentou a equipe. E é tal, verdade, A gente tem ajudando. uma galera e vai, vai, se Deus quiser, vai chegar mais gente pra contribuir. E a gente tá nesse estúdio aqui momentaneamente, né? Mas quem sabe aí, durante, durante, o ano não tenha algumas gravações especiais Sim, aqui, com né? certeza. Que é o estúdio 2, vamos colocar esse nome Sim, da Logos por. Decor, e a gente vai continuar aqui por algum tempo. Então você vai ver que acho que talvez aí todo mês de março vai ser com esse cenário aqui uhum, até a gente chegar e com tudo mais, logicamente, né? para até a gente chegar no nosso estúdio novo lá, que vocês vão ver, não vamos dar um spoiler de como que vai ser, Sim. mas vocês vão ver aí uma cara nova, vai ser bem legal. Inclusive, assim, a gente vai falar de novo lá na, quando lançar, eu obrigo que fale mas a Logs Decor vai decorar o ambiente <laughs> também Com lá. É, o, o mercenário da Logs Decor. <laughs> não, é mas é Botini legal porque a gente não, não tá de bobeira aqui falando da Logs Decor, só porque é uma empresa sua, né, Gil? Sim. A Logs Decor, e a Sign Logs também, tem apoiado a Cash desde o começo. Vocês lembram as plaquinhas... Que a gente presenteava ah, os nossos convidados, sim. né? A questão da decoração. É. E o novo estúdio vai ter também a mão da Logos Decor, né? Vai ter quadro, papel de parede. Eu acho é. que tem papel de parede, não sei se o vai... Não sei, vamos, vamos ver no vamos projeto. Ver. Não dá spoiler, tá? Então. Dá spoiler. Deixa o gostinho. É, mas o projeto já tá pronto, já tá iniciado, já arrancou tudo que era antigo. Já É né, uma questão. E valorizar também nossa antiga casinha, né? Que foi nosso, claro. nosso Ô, estúdio aí. Por... Agora você falou, deu até um. <laughs> deu até um aperto. <laughs> no é, o madeira, fundinho de, de madeira, madeira é. né, é. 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 E eu falei valorizar, né? <risos> <risos> Vamos valorizar é. os caras mais é. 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 barato. Foi lavado até o pé Aí, ó, Meu lavou Deus tudo. Do céu. Então, assim, mas foi muito bom, né, Dio? Vamos falar, né? Desde o primeiro episódio lá. Passamos hum. 61 episódios naquele estúdio. Caramba. E chegamos até aqui. E o nosso primeiro episódio, Dio, acho que foi foram os únicos que foram só com nós dois, né? Foi. E mudou foi. muita coisa. Não, a gente falou. Ah, não, a gente fez retrospectiva. É Mas do primeiro pra cá mudou muita coisa. Mudou. né, Você casou, né, Dil Casei. E eu noivei. noivei. Eita, que Será Deus. que eu conto aqui? Deu deu like aqui o suficiente aquela vez? Eu Fiuza. Eu não lembro qual era o episódio. Não deu pra. pra... Mas ah, ó, eu vou falar pra uma eu coisa. A Lua de Mel, eu Vou falar uma coisa. O episódio, o corte com o Victor Fontana, hum. já tá com mais de mil likes. O epi, o corte? É, mas o podcast completo uh -huh. já tá com 3500 visualizações. Aí, ó. E, e likes? Ah, eu não lembro. O fiuseiro vai ver para nós. Se tiver 100 né? likes eu conto do casamento. Do casamento? Conta. Hoje? Hoje, só pra galera. No finalzinho. No finalzinho. Eita, Eita Deus, vai deixar isso. Essa... a Karina as... tá aqui. Hein? Vixe, minha nossa. A câmera aí fazendo do lado. É, já. deixa eu aqui. Não, mas assim. não vai deixar ele falar direito. Oh, é verdade. É. é deixa ela aí. vai ficar editando, mesmo, a, mas fala. A, a Karina ela o seu. Ô, Karina, posso falar da do, do Lô de Mel? Não, cara. Dormiu, não. dormiu. Tá dormindo. Tá dormindo <risos> <risos> Dormiu, tá bom, melhor. É, ainda. Tá, o casamento tá bem, tá bom demais, olha lá. É, ela, eu tá gostei, dur... Ele falou 100. É. 330 likes. Falar, falar. 330 likes, então, então, então se você quer, quer, quer ouvir aí, fica até o final, não vai pôr no final do vídeo e é, sair, assiste até o assiste final para ouvir a, ta... a história da lua é, de mel do Jão, tá prometida há um tempo já, já tá, vou contar, Conta. já que tá no, só nós aqui, mas você aqui, vai revelar ou não? Vou revelar, todos hoje. os mantos... É só tá nós, só tá nós. Essa é só a equipe meu. aqui, né? A galera é. assistindo, né? Vou contar. É, é, é vergonhoso, mas o pastor Léo Mariano quase teve um derrame enquanto eu contava. Contar. Então, eu acho que. Não, não, foi é, bom demais. É benção gente. eu contava. É bênção. <laughs> galera aí que é crente, que espera lua de mel, né? É, que tá aí, Tá na, na promessa. Eu só vou. Vamos no final, a gente conta. A gente tá, tá falando do nosso querido é, começo, né? Começo. Que foi... <laughs> nosso querido começo. Nosso querido começo. Mano, eu, eu sempre falo, né, que. Primeiro que eu entrei de supetão, né, Dio? Falei, Foi. é pra arrumar. É. Falou assim: eu preciso de ajuda sua na MJ ataque. Falei, verdade. Arrumar, é porque eu não tinha entendido, né? É, que a gente tava falando na Fusa. Eu falei, ah, vou falar pro João fazer um projetinho do estúdio pra nós e tal. É. E a princípio seria só um host, né? Isso. Só que daí. Fala, então conta aí. É é, só. Falei, fala aí pra falar pro Não, daí fala. eu fui assim, eu. Acho que a gente contou até, mas vamos frisar é, de novo. Fala só um... É, eu fui falar pro João, vamos, a que é só ajuda, Dil, pro podcast, pro MJQ começar e tal. Aí você falou, né? Mas eu todos, junto. Mas é para fazer o projeto ou para apresentar? Aí na hora eu falei, mano, não é que é verdade? Vai ser muito mais massa fizer, fizer, fazer, se a gente fizer em dois. E o João, que é parça demais, né? Já tinha contamos, Mas se você não conheceu a nossa história, como que a gente se conheceu, vai no primeiro episódio, o João. Engraçado. Que tá sensacional, tá no card aqui em cima. <laughs> que foi o primeiro que a gente tentou comer lanche junto. É verdade. Com teve conversa, que, nós, teve, teve cortar, que cortar. Teve que cortar. E eu que sou o cara que mais desastrado, o Arru, o eu Arru que derrubou o o tomate com ovo. né? né? <laughs> tomate e tudo, na blusa. Mas a gente contou como que a gente se conheceu, né? e é. aí você falou pô é para apresentar daí me falou não vamos, vamos fazer aí deu eu bom fiquei demais. feliz assim porque sei lá velho eu sempre quis comunicar né então eu acho que é uma área assim que eu me desenvolvo bem e quando eu fiquei sabendo assim que que para mim foi uma honra e eu acho legal assim eu, eu sempre sou grata a você mano porque normalmente uma pessoa podia pensar ah, mas eu vou ter que dividir espaço e tal então você nunca pensou sobre isso assim sempre foi um cara muito humilde e só agradecer você aí junto, por Gil. essa parceria, mano. Tamo é um nós sempre. Parceria aí que começou em 2018. E, e, e tá... pra sempre. Se Deus, Deus quiser, já funcionou. padrinho quiser. do casamento. Eita, meu. Eita, eita me me deu um fogão. Demais. Eita, é assim, né? <laughs> só no sonho, né? <laughs> os padrinhos a baixo custo. É. Ajudem aí, gente. Compre bastante coisa logo os de decor. É verdade. O, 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 eu vou eu casar eu tenho que me dar, dar presente. Casa, eu dou, dou um ar condicionado. Dois anos. Vigia vaso. Aí sim, hein? Um ano e meio? Tá, tá chegando a data. Tá... Eita, não vou revelar. Não, não vai revelar. Não Isso. <risos> <risos> Depois tem que contar a... É, <laughs> imagina. Os é, um bicão. Na... É que só eu que sou... Eu sou... Desculpa a palavra aí, pessoal. Mas cagado, né? <laughs> não é que vocês vão entender no final. No final. Né? Mas literalmente, aí... né? Vai que se der uma presepata na lua de mel, você já conta pra nós. Tá também. repreendido. Vai dar uma... Vigia, Vasco. <laughs> Comeu um mano. ovo meio... Vai ser 27 esperando o um manto, velho. Tem que dar certo. <laughs> se Deus quiser, vai dar. 27 anos você vai estar? Tá? Vou estar tá com 27. E... Caramba, Deus. É, mas... Tô novo, Rapaz, hein, tá que... novo. Tô novo. O que, que eu ia falar? Eu ia falar uma coisa no oh, primeiro episódio. Ah, como a gente se conheceu, né? Uhum. E aí desenrolou, eu ia falar que foi logo depois da pandemia que a gente começou. Uhum. Então, tava um período meio, né? Voltando as coisas e tal. E você, de certa forma, ainda era novo na igreja. Novo não, né? Chegou em 2018, mas. É. Não, é, tipo assim, é novo, né? Dois anos é, na igreja, não, anos não é tanta. Igreja. E Sim. aí começou o podcast e desenrolou muito. Acho que foi pra muito foi bom top. pra todo mundo. E foi, uma... foi aquele negócio, né? O lance do, do podcast foi. Devido à pandemia, né? Foi, que verdade. O... Primeiro que a gente. Uma coisa importantíssima que a gente teve com o Cacau. Cacau Marx. Marques... Cacau Marx? Cacau Marx. Marx. Você Porque falou. É Santos. que o Santos toda hora vem na minha cabeça Gita, solando. Né? É. é. Ele foi. Ele participou do podcast do Bibo desde o começo, se eu não me engano. É, e agora ele tá frequente, né? Não? É. E tipo assim, um, um cara que foi o que a gente acha que é o Flow, foi o Bibo que inaugurou verdade. o podcast praticamente no Brasil. E, e tá no nosso podcast. Olha que, que massa, né, mano? A gente começou. Parece que não tem importância isso. A gente, a gente não consegue perceber a importância das coisas, mas é Deus honrando a gente. Tanto no sentido de ver um cara que começou é, tem experiência com o podcast, tanto no sentido de chegar um pastor que é presidente e chegar e, chegar e assim, dar um, esse apoio, esse aval, quer dizer, eles estão gostando do nosso trabalho. E pra gente que começou, não sabendo se ia dar bom ou não. Graças a Deus. Deu, deu bom demais, mano. Pela então, graça do Senhor, estamos aqui. Muita alegria. Se Deus quiser, é só o começo, hein, se só Deus? Se Deus quiser. E já, já dá essa fortalecida pra gente. Você que tá assistindo aí já se inscreve no canal se não é inscrito. Tem muita resenha massa aqui. Assiste vários convidados com o pastor Elias, Sim. com o Pablo, com o Jotson, Cleverson. É toda a galera Todo da mundo. nossa igreja. Não toda, né? Porque a gente pode esquecer só. de alguém. Faltou. Não, e tem alguém, mais gente que vai vir mas aí. Mas muita galera da nossa igreja e gente de Sim. fora, então. Foi muito massa esse tempo, e se Deus quiser, tem muita coisa Sim, massa aí pra nós muito aí. No convidado, futuro. assim, sensacional, que eu acredito que Deus vai, vai, vai trazendo pra nós. Show de bola. Vai Sim. falando, vai falando aí. O que que vai falando cara? que a nossa cama... Ah, é, a, câmera, a câmera parou. A Mel tá deitadinha aqui. Se você quiser, eu ponho ela no seu lugar aí. Não, vigia, Gil. Vigia na Terra. Mas é isso. É, eu acho que. Eu acho que é importante demais. Eu sempre falo isso, né, Gil? Você sabe. A questão da. Qual é o canal que a gente trabalha? Então, eu. É claro que na minha infância não era. O mundo era analógico. Eu sou um menino que dá 198. Mas, mano, é uma forma de entregar Cristo diferentaça, mano. Eu acho que é por isso que a gente tá re também recebendo esse apoio. Sim. Porque é um, a gente vai chegar em gente que, não, que a pregação talvez não chegue. Sim. No, a pregação formal dentro da igreja não chegue. Porque é um corte, mano, no Instagram. Então o cara não, não necessariamente ele, ele precisa ser cristão ou tá atrás do vídeo. O, o algoritmo manda um corte para ele, ele entra no, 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 no podcast, ele ouve falar de Jesus, ele aceita Jesus. Então, mano, é, e foi o um objetivo, né? Desde o começo, no primeiro episódio, a gente já falou isso, né? Que uhum. era levar a palavra de Deus, a mensagem de uma forma diferente, né? Isso. Então, graças a Deus está rolando. Ju, é uma coisa que nasceu. Não sei se pode falar que nasceu. N não, não o projeto em si. Mas a parceria para liderar um dos projetos que a gente está na Sim. igreja começou aqui também no MJCast, né? Sim. Que já vamos falar para a galera que uhum. são os PGs, né? Sim. A gente começou. Pequenos esse... grupos. É. Começou ano passado com, com os PGs na nossa igreja. Uhum. É, acho que o A4 foi pioneiro, foi o ministério pioneiro aí com Sim. os PGs, que eram com os adolescentes. A princípio a gente tinha um PG de menino e outro de menina. E esse ano a gente já conseguiu dividir por idades, né? E eu e o João, juntamente com o Jaziel e com o Leozinho. Somos líderes de um dos PGs, que é a galera uhum. com 16 anos ou mais, os moleques com 16 anos ou mais. Uhum. Então tá sendo um privilégio assim enorme, a gente já tem essa afinidade, né? Por isso que eu falei aqui do podcast. Sim. Então, se você aí tá assistindo esse, esse episódio, esse canal, né? O nosso canal do, do MJCast é da nossa igreja, ou talvez não é daqui, mas tem vontade de participar de um grupo, a gente troca ideia, canta, Top. sempre tem uma palavra. Gente... Eu, assim, né? Até certos, é, você vê as pessoas. Que vieram... Talvez eles não tinham noção que ia ser tão massa... Eu não tinha essa noção... Que desde... É, agora nessa nessa vez que, que, eu, que eu entrei a liderança... Ou que foi na casa da minha mãe... Eu já tinha noção... Mas a primeira vez que você me chamou, mano... Eu falei... que PG... Vai porque, ser é porque a gente é assembleiano, né? É, não tem a cultura no, de célula, de né? De célula... Eu falei... Mano, armada, velho... Alguma coisa errada vai acontecer... <laughs> mano... Foi muito legal, Foi mano. massa... E né? assim... Foi, é gente que é muito mais nova que a gente... Não, não bate com a nossa idade... Porque era no, na época do só do A4. É, que era geral, né? Assim, com mas todo mesmo mundo. assim foi muito top, velho. A galera, gente boa demais. E, mano, é aquele negócio. A igreja macro precisa do ambiente micro para se conhecer, né? Então a gente tem que, gente tem que se fazer pequenos grupos para que as pessoas tenham uma convivência a real. Afinidade, uma relacionamento, outra. né? É, porque assim, querendo ou não, é, a, gente, a gente se esforçando ou não para isso não acontecer, a igreja acaba virando quase que como se fosse um, um evento, né? Sim. Você chega, igreja grande, não fala igreja uhum. pequena, eu já a gente que já, você não foi de igreja? Não. Né? Ah, mas eu peguei a sede menor, mas não, não chegou a ser pequena, né? É a gente que já foi de igrejinha, assim, de igreja menor, aí é outra, outra pegada tal. Mas igreja macro precisa, mano, de Dessa, dessa e, e acaba assim: é quase povo, eu já ouvi gente criticar assim. Ah, mas é você vai formar bolhas do mesmo jeito, mas acaba que numa igreja grande igual a nossa nem se forma bolhas porque as pessoas vêm, consomem e vão embora. Então, assim é, a gente tem que formar as bolhas pra gente conseguir fazer as pessoas se conversarem, porque assim, mais o que é mais importante na palavra de Jesus é, não é. Não é os ministérios, o mais importante é o amor ao próximo e a convivência. Então assim, a, a, o cristianismo ele é muito mais ação, é, uma ação como como Cristo agiria do que o ministério e tudo mais. Então isso são coisas, é, o ministério são coisas do mundo, são coisas que a gente tem que exercer no mundo. A comunhão é uma coisa eterna, né? Uhum. Então é, é essa é uma forma da igreja macro trazer comunhão para as pessoas de, de verdade, conversa, mano, o que aconteceu aqui? É. das pessoas do das pessoa se expor algo íntimo, todo mundo expor algo íntimo e, meu, aquilo lá não tem pregação que consiga é chegar... É verdade. É porque que... a, o nosso último, né, não vou expor porque a gente até falou, né, o que acontece no PG fica, fica no PG. No... E já estamos... Tamo... Não, mas já não falamos <laughs> o que, que rolou, sim, né? Sim. Mas, tipo assim, que gente, até nosso objetivo de dividir entre menino e menina é porque, principalmente nessa fase de adolescência e início da juventude, tem algumas demandas que são muito específicas, sim. né, que a galera tem um pouco de vergonha, de receio de falar né, com, com, com sexo oposto, vamos dizer assim. Sim. E até com pessoas, de repente, mais velhas. Então, nós somos os mais velhos do PG, né? É. Então, assim, a gente tratou, trata sobre assuntos mais aprofundados, e o último é, foi uma palavra. Compartilhado, vamos dizer Sim. assim, né? Então, cada um ali e foi coisa. super legal. Inclusive o Léo. O Léo que o ministrou. falou: Ah, eu não sei, não sei falar é. e tal. Mas nossa, ele teve. Foi a ideia dele que se a próxima vez que eu for é, ministrar, que eu de você também ainda vai ter que usar esse formato. Com, com certeza. Foi muito legal. Que aí cada um foi compartilhando um pouco das experiências pessoais. Gente, olha a Salete passando E a na... ah, Salete do manto. Vai dormir, também, vai amiga, dormir Karina. no manto. <laughs> então, assim, se você ainda não faz parte de um PG. A nossa igreja está começando com esse projeto recentemente, né? Ano passado começou. Inclusive, é, na última sexta, né, Fizeira, aconteceu o primeiro PG. Como que é o nome? É jovens, é jovens Pais? É, dos Jovens Pais. Então, assim, a galera, os casais que têm filhos pequenos, né, se reuniram. Que são jovens, e tiveram, é, Que são jovens, né? <laughs> Então ali você vê a foto lá, vai na rede social nossa que vai rolar lá as, as fotos e tal certinhas. É, vocês vão ver, casais com um filhinho pequeno. Então, sim. assim, começou agora. Aí tem, tem o PG da Gabi Gionco e do. e do, e do Vini, Vini do Rodog, e da, Ju, do Rodog que, e da Ju. Que fala sobre. São jovens casais, sim. Jovens sem filhos. casais. E noivos. É. Gente que tá noivando e vai casar, tipo, daqui a pouco tempo. Inclusive, o Arrudeira vai Vamos ingressar vai, nesse um tá deles aí. Ele vai, vai ficar com o Rodog, né? Que é mais, o dia é melhor primo pra né? você, né? É, o dia e o seu primo. Também. Mas é isso, então. A, é, é muito importante. Eu, eu tô gostando demais, mano, de, de ir no PG. Pra mim, é uma, uma forma totalmente diferente de encarar a igreja, de conhecer as pessoas. Porque, mano, daí, tipo assim, você vai no PG, gente que. Por exemplo, é, o Beto, a Marina, a, o, o, até o próprio... Como é que é o nome dele? É, já o Raiqueira que é um cara que a gente conversa, se vê e tal. Mas ali a gente expõe coisas tem mais nossas, intimidade, tem mais né? intimidade. Então você começa a, a realmente olhar para as pessoas não como só uma pessoa passando na igreja, mas alguém que você conhece, que você já ouviu ela falar sobre Jesus. Que tem relacionamento com o mesmo, né? A é igreja diferente, em si, tipo, né? Diferente. Então assim e, e, e tem outra também. Se você ainda não está em um PG, tipo assim, porque não tem ainda o PG? De repente para seu grupo, não sei, para sua faixa etária, eu sei lá, não fica triste, cara. Se você tiver mais 16, já foi mais velhão, cola com a gente por enquanto, no PG. que vai rolar, vão rolar mais PG, a gente vai desenvolver aí nossa ideia é ter PG de jovens. PG de todo mundo aí pra, pra gente conseguir é. atingir todo mundo todos os públicos vamos a, que, dizer assim. a questão das da não é celular à toa né a questão Sim. da de célula é porque ela é uma evolução gradual então a gente tá começando é. e isso aí vai nascendo outras células da é, essa assim, gente a, não já não criticando né que a gente teve inclusive convidados que são espe especialistas nessa questão de igreja em células e tudo mais O próprio Daniel Zemuner que teve aqui uhum. com, a, com a esposa dele então e tantos outros o né Vux o Pedro Vux também então assim é, mas a nossa ideia não é ter essa dinâmica vamos dizer assim tradicional de célula uhum. que é a questão de é, multiplicar o objetivo só de multiplicação é. tanto é que a gente não se importa de ter um grupo grande talvez Sim. a gente ter, que, o que a gente nosso objetivo é ter esse tempo fora da igreja vamos dizer assim uhum. né, das quatro paredes da igreja para se relacionar Sim. entre nós e tal e ter um tempo é. de resenha de comer também depois então é, ela na verdade ela vai nascer vai nascer vai acabar nascendo novas células provavelmente né uma promessa né gente mas para atender as demandas não é questão de crescimento Sim. exponencial né é. mas é questão da demanda mesmo atender a galera que das meninas tem um projeto para das meninas Verdade. e tudo mais então vai vai crescendo né? vai. então você que quer aí ter comunhão. Verdade. E já citamos alguns episódios aqui. Se você não assistiu ainda o episódio com o Daniel Zemuner, com a, com a esposa a Cacão, que a gente chamou de Cacão. eles são gente boa. Eles hein, são mano? gente boa. Eles têm, a igreja deles é a IPI, né? Então, assim, eles têm essa dinâmica celular. Uhum. Eles explicaram um pouco pra gente como que é então não deixe de assistir episódio é, lá com eles, eles falaram como funciona o sistema e tudo mais e como como é. eles fazem para para crescer quais as, as táticas deles massa é demais legal. o Pedro Vux também que veio o aqui Vux. que ministrou na nossa última conferência Bravo. então assim, galera tem muito episódio massa aí que passou você tem tudo na sua mão para assistir não fica de fora e vai rolar muita coisa é. boa ainda e assim no futuro com investimento isso que eu ia falar com uh -huh. investimento que a gente tá recebendo agora com os os convidados que a gente já tem que já são pessoas Sensacionais, imagino que vem por aí. Se Deus quiser, vem coisa muito boa. Mano. Então, fica ligado aí que vai ter coisa. Amém. Show de bola. Show de tipo. bola. É isso. E você né? vai contar daqui a pouco da Karina? Vou contar. Da vou sua. Contar. Da Karina, não, né? Da, da sua de... lua de mel, né? É, porque eu faz tempo que eu tô prometendo, vou aproveitar. O duro é né? contar a lua de mel, propaganda Logs Decor, o, a Logos Decor e contar o sofrimento do, É verdade, né? A galera. Do CEO vai ficar, da Logos Decor. Vai ficar triste, né? Mas, mas é um especial, né? De hoje. Você é. vai. Quer contar ou quer deixar pro próximo? Vamos contar. Posso contar? Conta então, pra... vai aí, ser o nosso encerramento. É, né? É. Lembramos de tudo, né, né, produção? Hoje trocamos ideia, falamos sobre nossos objetivos. É, deixa eu ver, deixa eu ver nossas pautas. Nossa a pautinha. Tem... A gente tem pauta. É, é, né? é na verdade, nossa, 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 nosso lema normalmente é não ter pauta, não né? Não tem pauta. Né? Mas hoje foi só ah, levantamos é, uns, só... uns pontos uns pra pontos. A gente não Isso. esquecer de nada. Falou do canal de corte. Falando... É verdade, vamos frisar de novo, né? Se você ainda não tá inscrito no nosso canal de cortes, porque nosso canal de cortes tem menos inscritos que o nosso canal oficial. Então vai lá no nosso canal, se inscreve no canal de cortes. Tem alguns. Tem alguns não, tem bastante corte já, tem bastante coisa legal que dá pra você assistir. E a gente tá fazendo uma força-tarefa aí pra, pra conseguir manter atualizado, né? Com os episódios que vão rolar daqui pra frente e com os que ficaram sem cortes. Isso aí. Então vai, Dil, agora é sua Ué, vez. É aquele negócio, né? Eu sou um cara zicado, todo mundo sabe, né? É. Então a zica tá sempre em volta. É. Vai jogar a bola, Verdade. destronca o pé. Inclusive, né, cê, no último episódio você tava de muleta hein, se eu não me engano, de... né? Tava. Eu acho que tava. Tava, né? Tava. Tava Verdade, de muleta. Tava tá de agora muleta. Já tá agora estou andando, né? É. O fedor continua, porque fedor. Quando quebra, normalmente fede o pé. Ah, então é? Sim, o... é. Então, é. tipo, <laughs> é, é. é é. E nem usei disso, né? Não, nem usou. É fedor natural do é um pé. Fedor natural. Do natural. É. é. Conta, é meu... Depois você conta a história do Dilma. Conta é, o histórico, Dilma. Meu vô. Então meu vô, meu, meu avô agora, tipo assim, ele, ele passou por cirurgia que ele machucou a bacia. Então, tava hospitalizado e é o que ele lembrou. Oh, ele fala assim: oh, ele, ele que é o do Dil, né? Ele é o Dil. Oh, Falou: oh, cadê o João Brito? Ô, oh, João Brito, cadê você, seu chulé desgramado? <laughs> Quer dizer, mesmo ruim, ele lembrou do o meu seu chulé. chulé marcante, Inclusive, né? abraço, Rodito, aí Verdade. com o meu chulé marcante. E em breve eu vou lá tirar o tênis perto dele. <laughs> <laughs> mas, mano, é isso. Então, tudo que eu vou fazer é meio que dá uma zica, sempre dá um, um probleminha, né? Uhum. E, mano, eu falei: casamento, se lua de mel, né? 23 anos na seca, esperando o grande dia, momento. Ué, mas que... você casou com 23? Eu casei com 23, mano. É, vou fazer. Claro que não, Gil. Você tem quantos não, Foi com 22? Não, você tem quantos anos? Eu vou fazer 24 esse ano. Ah, então tá certo, eu que tô dando furo. Mas será, eu casei em setembro, eu, faço em, eu fiz 23 em dezembro. Então é 22, você tinha. Casei com 22. Aí ah, foi menos. Novo, Menos. Então, né? Aí eu, velho, sempre dá uma ziquinha. Parecia que aparentemente tava tudo bem. Pra ir, atrasou o voo. É. Começou ali a prova. Falei, e você foi cabeça. pra onde? Gramado, né? Eu fui pra Gramados. E, mano, pra ir pra, pra ir pra Gramados é duas horas de viagem, né? No avião. Demorou dois dias, mano. Pra eu conseguir chegar Nossa. em gramados. Todos os voos dela errado. Aí eu já comecei. Comecei. Eu Até hoje eu não sei o que aconteceu, se aconteceu. Foi psicológico ou foi alguma coisa que eu fiz, né? Uhum. Aí, mano, eu comecei a ficar nervoso, começou a dar tudo errado, e problema com passagem posando em hotel. E não sei o que, não sei o que. Beleza, chegamos em gramados. Hotel 5 estrelas, economizei o ano in, bendito do ano inteiro pra conseguir é, Tá no hotel. Uhum. Entramos lá, beleza. Primeiro, segundo dia. Comecei um Jozinho piriri, comecei a ficar meio ruim. Dá umas... No primeiro dia já comecei com tontura. Daí. Mano, aí tipo assim, até fica perguntando: o que aconteceu antes? né, Pra eu ficar assim. Aí a Karina que, que, que me lembrou. Também você ficar é, tomando. A gente foi num hotel que a água era, era água aquecida, mas água direto do, ah, do da, da rocha, sabe? Sei, a água. Termais mesmo. Termal mesmo. Uh -huh. E ficava no, em volta do hotel. E a água, assim, a piscina dava a volta no hotel com a água termal. E daí eu ficava pegando a água e cuspindo pra cima. O cara maduro assim. Não. A maturidade na água. E uma... eu ouvi, se vai passar mal. Aqui passar mal. Eu pegava água e eu emito a baleia, né? vocês. É. Uhum. Quem já nadou comigo aqui nos oceanos profundos <laughs> da, da Nova Guiné sabe que. Que é. eu imita a baleia. Ainda eu fiquei imitando a baleia lá com a água, beleza. Mano, devia ter um, um lactobacilo morto. Não é nem o vivo, é o morto. É. Alguma coisa, alguma bactéria, algum negócio pesado, mano. Nossa. Começou a dar enjoo, enjoo, enjoo. E pensa. Porque a gente que. É outra expectativa. Eu acho isso muito legal. A questão da, da lua de mel pra quem é cristão. É. Porque, mano, você não tem nem intimidade com a pessoa. É. Né? Então, tipo assim, primeira vez que você vê nu, você fala, meu <laughs> amigo. É né, hoje. <laughs> agora <laughs> você é, vai pra glória mano, eu vou é, pra glória é. e mano eu indo para glória cada cada movimento era um era um gorro que quase saía <laughs> e eu tipo uh, passando mal e falei coração, alguma alguma bactéria me pegou não é possível mano começou eu tenho uma dificuldade. Agora vai ser bem escatológico o papo, mas é. eu tenho uma dificuldade tremenda de gorfar. Não sei o uhum. que acontece, que eu nunca gorfo. Uhum. Que a, primeira, a última vez que eu gorfei eu era um bebezinho pequeno, John. Com leite Com da mamãe Mara. <laughs> Ixi, agora deu vontade. <laughs> mas. É, e eu, então foi pro intestino. Entendi. né? E daí, mano, começou. Começou o repleplé. E daí foi aquela. Aquela, coisa, aquela desidratação mesmo, assim, de, fi, de ficar no vaso de 5 em 5 minutos. Na lua de mel, Diego. Na lua de mel, mano. 22 anos, tipo. Tipo assim, foi dois dias só que deu pra dar uma brincada. <laughs> Ai, cara. E o resto do, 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 do resto, mano, eu passei mal. Então você aí que tá. É, não crie muita expectativa. Eu não sei se eu passei mal porque eu comi alguma coisa ou porque eu tava muito ansioso por ser, né? O manto. O manto e, e tá, né? E é muito legal porque você fica mesmo, é muito mais importante a lua de mel quando você se guarda, né? Pra, pra Deus. E graças a Deus, assim, por um trisco, <laughs> eu consegui. <laughs> foi na coi quase, foi na, Né? E eu consegui e assim, e foi muito, pra mim, foi muito legal. Só que, mano, começou... Aí, velho, só que assim, e Gramados é um lugar maravilhoso, né? Outro, é outro Brasil lá, mano. É, é. Não, tem, não tem comparação com, com o resto do Brasil. É um negócio de, de louco, mano. Tudo é muito caro, extremamente caro. E eu passando mal, passando mal, passando mal, passando mal. E a barriga revirando e indo no banheiro. Mano, teve, tem dia que, teve dia que eu fui no banheiro 15 vezes, mano. Nossa. E, mano, e daí, tipo assim, passo, no terceiro dia, nós não saímos mais do quarto, mano. Nossa. E as mulheres que limpa tava Ele... falando... Esse gordinho é uma máquina. <laughs> o menino não sabe... Tem uma, uma vez, mano, que foi engraçado. A Karina deitada na cama. <laughs> é. Toda troncha na cama. Toda desengonçada. Sabe quando você já tá dormindo muito tempo e tá todo marrotado? Uhum. E eu, eu, eu me defecando inteiro. E dentro do banheiro. Aí eu liguei lá na recepção falei... Traz cinco garrafas d'água pra mim, pelo <laughs> amor de Deus. Pedi cinco de uma vez. E, mano, você acredita? Eu vou falar pra vocês... Era 18 reais a garrafinha d'água no Mano, outro Nossa, de ouro, velho. Mano. Banhada ouro. Banhada da ouro. Eu, em gramados as coisas são extremamente caras. Lugar bom pra lua de mel. É bom. Ainda mais quando você é pobre. <laughs> Mano, e daí foi aquele ribuliço. Aí eu pedi pra moça as assim, cinco água. Na hora que a moça abriu. Eu já tava duas horas no, no vaso no trabalhando. Trono. Suado. Com cinco bagulho d'água. E eu tava com. <laughs> Sabe aqueles. As roupinhas de ficar no hotel? O roupão, serv... roupão. roupão não servia em mim, ficava com um biguinho de fora. Assim. <laughs> Ficou tipo uma camiseta, o roupão, mano. Ele ficava até aqui, assim, ó. Até que o interno branco. É, o, o sobretudo. E a, a per... Igual essa camiseta aqui, apertadinha, assim, uhum. ó. E tudo aberto no meio, só com o lacinho, eu abri pra moça assim. Tudo suado. A moça olhou pra Karina. Mano, sério. Olhou pra Karina, olhou pra mim e deu as né? <laughs> O gordinho tá arrebentando. E eu, acho que, eu acho que eu virei... Eu acho que eu virei o... A atração, atração do, hotel, do hotel. Porque, mano... Onde a, você passou? Aquele, aquele, gordinho, aquele, aquele menino lá, gordinho... É máquina. Ele tá já há cinco dias macetando. <laughs> Cara, velho. Caiu. Mano. Acabou o podcast E eu passando... É, e eu, é mano, e eu passando mal absurdamente, mano. É. Passei mal passei mal. E para voltar. É. Mais dois dias para voltar. Deu errado todos os voos. E eu, mano, tem uma vez que eu fiquei na, Quando eu fiquei em Guarulhos na volta, eu, eu fui em, tipo assim, das três, eu, eu fiquei na área VIP lá, que eu peguei aquele cartão América Express, tem área VIP em Guarulhos. Uhum. Eu fiquei na área VIP lá, mano. Em da uma da tarde às cinco da, da, da não, da uma da tarde às cinco da, da tarde também. Eu fui no banheiro umas 15 vezes mesmo. Então assim, dentro de Guarulhos, aí eu fiquei, eu tive, eu perdi os voos. Eu passei mal lá, achei que ia desmaiar, tive que sair do, do, de dentro do aeroporto. Chegou lá fora, na, na, lá de fora do aeroporto, os caras ah, não tem nada pra fazer, o cara. O que, que eu posso fazer? Eu desidratado, mano. Tava verde. Nossa. Não tem nada pra fazer, velho. Caganeira, você vai fazer o quê? Amanhã mãe, mãe falou assim pra mim: Você quer é que eu faça o quê? Você tem que soltar tudo. <laughs> eu falei: Ah, legal. Aí, quando eu tava voltando, é. o meu voo saindo, eu corri. Corri, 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 corri. Na hora que eu cheguei lá no. Na, na onde entra e faz o. A revista, uh -huh. o homem fala: Para e eu verde. <laughs> para a máquina te escolheu aleatoriamente para uma revista pessoal. Abriu todas as minhas coisas e eu ainda tive a brilhante ideia de com desinteria, trazer uma pedra de gramado para fazer fundir. <laughs> Tinha 45 quilos a pedra eu carregando pelo garulho. O homem o homem fala assim: "Ah, não é naquele balcão ali, o balcão tem 2 quilômetros de distância para um balcão pro outro <laughs> e eu segura na pedra." A pedra. Mano, o cara fez uma revista, tirou meu tênis, tirou tudo, mano. Não. Tirou tudo. E eu fiquei só só com a camiseta, com a calça, e ele passou a mão em mim, passou. Imagina passando a mão lá atrás e eu já quase <laughs> soltando na mão dele. E daí ele <laughs> revistou tudo. Peguei a mala. Na hora que eu saí, tipo assim, esse era o voo que a gente já tinha esperado dois dias. Uhum. E, e era, ele ia sair 10 horas da manhã. Quando eu cheguei na frente do, do portão, assim, carregando uma pé de 45 quilos, quase falecendo. O avião saindo. Não. Porque o bendito da máquina <laughs> escolheu, escolheu aleatoriamente <laughs> para fazer uma revista. <laughs> e mano, aí, aí beleza, as nossas malas, né, obviamente, parceiro... se tudo tá ruim, a mala vai chegar no lugar errado. Uhum. Então, ó, a sua mala foi para Maringá. Obrigatoriamente você vai ter que ir para Maringá. Beleza. Vamos para Maringá. vão ter que pegar um voo, um voo que ia sair. O nosso voo para Londrina ia sair... Um é, uma hora da tarde, o da Maringá vai ser 5 horas da tarde, mas aí vocês não tem que voltar pra Maringá pra buscar a mala, beleza, vamos pra Maringá. Chegamos em Maringá às cinco horas da tarde, fomos atendidos 7 sete horas da noite, esperamos até as 21 horas da noite. O homem chegou e falou: Ai, ah, é que teve um desvio, sua, sua mala foi para Londrina. <laughs> Nem chegou aqui em Maringá. Deu tudo certo. Tio. Mano, aí eu falei: Beleza, então vamos para vamos Londrina. Meu amigo, eu pisei em casa. As coisas endureceram e foi, uh, no caso, as fezes. <laughs> tipo, assim, não, hein, tipo assim, eu, eu simplesmente economizei a vida inteira para se Cagar. desfazer em fezes. Engamado. E quando eu voltei em Londrina, em Gramados, no Hotel 5 estrelas E quando eu pisei em Londrina, Mano, eu pisei. Eu tava em Guarulhos, Mano. Há, tipo, três horas atrás eu tava cagando espuma praticamente. Uhum. Quando eu cheguei em Londrina, faltou normal. É saudade manhinha. Assim. Mano, eu não sei o que é. Eu sei que assim. É, se o mal existe <laughs> Ele atuou na sua vida <laughs> Ele atuou na minha vida Mas foi isso, mano E daí, eu, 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 essa história eu contei pro... Leo. É bom que tem história pra contar, né? Sim, é Mas só isso você. que Fica é bom história. também Mas eu contei pro pastor Léo lá E pro Jorge, pro pessoal Eles acharam de rir e falaram Que vocês tem que contar no um podcast Eu Aí falei é. tá... Esperada 100 likes eu conto Tá marcado Desculpa pelas coisas catológicas e... É, acima de 18 anos que eu falei aí. Mas a realidade é essa: nós somos seres humanos, nós somos pessoas que estamos é, buscando viver dentro do que Deus quer pra gente. E, pra mim, mesmo que foi uma cagada <laughs> literal. literal, valeu super a pena esperar, foi bom demais. Verdade. Amo a minha esposa. Show sou de feliz demais por estar com ela. Não tem, não tem outra vida que eu desejo além de estar tá com ela, eu tô feliz demais. De que verdade. isso, hein? Que declaração <laughs> de amor. Ô, Jimmy, foi bom você dar esse gancho, que eu até tava pensando. E você que tá assistindo, chegou até aqui, tá acabando o episódio já. Mas deixa aqui nos comentários é, o tipo de conteúdo que vocês querem, né, nos próximos episódios. Tipo uhum. assim, cara, eu acho massa um conteúdo temático de relacionamento, sobre casamento, Sim. sobre lua de mel, sobre. O que for, tipo, ah, sei lá, sobre vícios, sobre qualquer coisa. Uhum. Você achou que o conteúdo é massa, até assunto teológico, escatologia, que a gente falou brincando aqui um pouquinho, é, o problema do mal que já foi falado. Então, cara, deixa nos comentários aqui o que vocês acham massa para esse ano de 2023 e para os outros que virão, se Deus quiser, a gente tratar também. É, o que não falta na central é gente que. Entendedora de assuntos é, diversos, né? Então, tem muita gente muito boa aqui. Que se você sugerir um tema aí, a gente vai pegar um cara que simplesmente é sensacional no tema, porque graças a Deus a igreja tem muita diversidade de gente, de, de pensamentos e tudo mais. Então, sugere aí, manda, é pra mandar onde mesmo? Manda na descrição. Na descrição, manda na descrição que o Fiuza aí vai passar o dia inteirinho só selecionando, só selecionando os melhores e temas. A sua câmera faliu aí, Dio Eu não sei, tá funcionando a minha, Led? Tá rolando tá? normal. Ah, é os caras que... mexem. Não, não, os caras são técnicos, né? Técnicos, né? Então é isso, né? É Ju? isso aí, galera. Valeu demais. Você que acompanhou até aqui, deixa uma hashtag, né? Hashtag logos Decor, né? Hashtag LogosDecor. <laughs> Mercenário <risos> que habita no João. Brincadeira. Deixa aí, hashtag LogosDecor, episódio especial, totalmente apoiado pela Logos Decor. Deu, deu quanto tempo aí de, de podcast? Deu quanto? Uma hora Aí, ó. Uma hora, então. Então. Dá tempo de ir no é, shopping. Agora é 8 horas da noite. É. Se o Fiusa não conseguiu postar o meio-dia, que é o que eu quero. <laughs> se eu for uma. uma... <laughs> aí, ó, aí, ó. Ah, é. Não, mas você tem que ir lá gravar antes, ah, né? Então... É. então, eu vou colocar 9 horas da manhã no YouTube. Olha aí. Vai ah. programar 10 horas eu vou estar lá. Ai, que isso, hein? Que isso, o cara é brabo. Chama a responsa. Mas assim, independente do horário que sair, vai dar tempo de você conseguir chegar lá não sei que ele poste 10 horas <laughs> da noite. Mas é isso aí, então. Estou, eu estou nesse momento, eu estou lá na Logos Decor esperando você, na, lá na BM Imóveis em parceria com a Logos Decor na loja 213 lá dentro do é 213? Shopping Boulevard. Do Shopping Boulevard, e eu e acho aí? que é do, deixa eu Ah, ver. mas é mais fácil falar onde era polishop. Então é. se você conhece, se é de Londrina, região, já foi no Boulevard, com onde certeza era polishop. Você já Shop. ficou usando de graça é, os aparelhos da polishop, <laughs> foi fazer massagem lá, é onde era polishop. Então cola é. lá. Já viu o lançamento aí da Logos Decor em parceria com a BM Móveis, Gil? BM Móveis. BM Imóveis. Então é isso aí. Valeu demais. Deixa a hashtag aqui Logos Decor. Deixa aí também na hashtag nos comentários o que você curtiu desse episódio, o que você quer para o Anjo 2023. Agradecer a nossa produção novamente, Arthur, Fiusa, Vito, a galera toda que tá aqui, Dona Mara, que você deu a, esse estúdio especial pra gente hoje. Também a alimentação, Logos Decor, nossos parceiros, gente boa. Logos Decor, Sign Logos. Jodce. Vamos falar, né? Da Jodoce que vai <laughs> soltar uns o jogo. O Fio já toda nós. vez. É. Para, para, não fala da Jodce. Mas é isso aí. Mas galera. Ela, só dela ter. Uma, a gente é tão grato, que tá tão gostoso. Uma vez Verdade. que ela mandou. E eu tô aqui procurando a O número? O número? Ah, loja... mas, mano, quem que vai ah, no shopping ver número americano? de loja Sabe a Americana? É, eu nunca vi, é, então, né? Ninguém vê número de loja no shopping isso é muito isso é um fato, tio. Vai lá no, Vamos no Boulevard. Vamos falar sobre isso mais uma meia hora. Hein? Vamos depois. É. Quem vê número de shopping? <laughs> mas o na frente da, da Americanas ali, ó. Não entendeu? Tem erro, não tem erro, tem cara. Erro, tem Subiu erro. a escada rolante ali já tá é. tá na cara do gol. Agradecer Fechou? então a assembleia de Deus, agradecer a o MJ Cash por dar essa oportunidade de para logo os decor. Agradecer e a, a Karina falando como se ela fosse é. dona do estúdio. Agradecer ali. a Igreja Universal. Ô, oh, brincadeira. <laughs> é isso aí, galera. Valeu, hein? É isso aí, Dil. <laughs> Acabamos ser cancelado. Que ele cresça e a gente diminua. Principalmente a barriga. Tamo junto. Valeu. É nóis.